Na sua casa, a gente percebe que você, a arte, ela tá em você. Em cada canto a gente pode perceber, e tem algo, quando eu entrei aqui na sua casa, que eu percebi de cara, que é aquela imagem ali. Que isso Buda. Reflete muito, aquela imagem do Buda, ela reflete muito também uma outra paixão sua, que é a meditação, né? Que é meditação. Que você, inclusive, ministra palestras sobre o assunto, que eu sei que você domina muito esse assunto. Fala um pouco mais como isso entrou na sua vida. Eu estava fazendo uma peça de teatro, aí uma atriz, a Carol Aguiar, ela tinha um altarzinho no camarim. Altar com um Buda, Sarasvatri, Ganesha, umas figuras que eu nunca tinha visto na vida. E punha flor e tal. E eu falei, o que é isso? Falei, vai aquela lá. Aquela curiosidade de artista, o que pois é isso? O que é isso? Pra que serve? Aí falei assim, vai lá na barra que a gente tem um momento de meditação, vai lá meditar com a gente. Falei. Nunca meditei, deixa eu ver. Isso foi na década de 90. Então, a partir daí que eu me embrenhei. Comecei a estudar, comecei a ir todo sábado na meditação, fazia meditação sempre, e aí embarquei. E aqui é o final, que é o meu nome, Cláudia. Nossa. Alencar, escrita pelo meu corpo. Porque o instrumento do ator é o corpo e as emoções. Aqui eu meditando, bonitinha, é o pinguinho no i. Então a gente fez o meu nome, isso foi ideia do Bergamo, de colocar o meu nome com o meu corpo. Nossa, o Bergamo tá de parabéns, olha, que ideia incrível. Não, mas ele é um grande fotógrafo. Gente, então a gente já sabe aí, olha, da onde é um pouco mais do segredo da Cláudia aí, pra se manter tão bem, pra se manter tão jovem, obrigada. Pra se manter tão linda como ela tá hoje. Muito obrigada. Cláudia, paixão sua é as artes plásticas, né? É. Eu vi alguns trabalhos seus. E os livros, e né? Os livros. Os meus poemas. Isso. Nossa, que são grandes paixões suas. Eu queria que você falasse pra gente mais, da onde vem essa paixão pelas artes plásticas, por fazer quadros tão incríveis que trazem tantas características próprias, tantas referências. Você sabe que eu tive um colégio muito atípico, que era um colégio estadual, do governo, que era o dia todo, a gente ficava das 8 às 6 horas da tarde, e a gente tinha, no período da tarde, matérias tipo como artes plásticas, artes comerciais, aprendi a bater a máquina lá, a fazer conta, a fazer muita conta, contabilidade. Eu desenhava, mas o fato de desenhar sempre que me fez gostar mais e de escrever, né? Minha mãe me deu um diário aos 11 anos de idade e eu faço diários até hoje. Eu tenho no meu quarto uma estante só com os meus diários. Aqui, 20 de julho, quarta-feira de 66. Perdi. Não deu. Eu sou pequena demais. Jovem, muito infantil. Moralmente. Na peça, eu teria que beijar o Leonardo Villar. Já imaginou? Não se sabe. Não se sabe ainda quem ganhou. A Suzana...
1966. Suzana Vieira fez esse teste. Foram várias atrizes, tem até um recorte de jornal. Então, só 4 pessoas passaram. Eu passei no teste. Quem ganhou foi a Débora Duarte, que apareceu no final daqui. Débora Duarte, aqui, ó. Também entrou no meio. E ela já era famosa, a Débora Duarte, nessa, trabalhava na Tupi. Ficaram ela e a Suzana Vieira e a Vitória Nívia. Era outra Nívia. O Paulo César telefonou às 8h30 e papai não deixou mamãe acordar-me. Ele me chamou de Claudinha. Queria se despedir de mim. Ah, o Paulo César. Paulo César era um menino que eu estava gostando. Um dos primeiros diários da Cláudia Alencar, gente. É o segundo diário, tá vendo só, gente? A data, que data da primeira escrita dela foi de 1962. Que incrível, né? 61, na verdade, porque com 11 anos. Eu registro, eu reflito. Sim. Não é assim, hoje eu tive entrevista, posso falar assim, mas se eu tô num momento mais filosófico, eu falo, sim, é mais reflexivo agora. Hoje você vai escrever da gente? Hoje eu escrevi uma entrevista aqui pro SBT, Tela 2, a gente vai escrever? Acho que sim, não sei. Eu espero depois. Vou escrever amanhã, porque eu escrevo de manhã. Ah, então amanhã pode ser que a gente esteja aí nos cadernos de memórias da Cláudia. Vai ser um grande prazer pra gente, inclusive. Muito obrigada. E esse aqui é o meu diário de agora. Todos são desse tamanho, de capa dura. Esse aqui tá escrito até o meu nome. Olha aqui. Então, tem a data, tem a hora. Essa foi 17 horas. E é esse aqui. Pá, pá, e vem, escreve. E ali, tudo caneta tinteiro. Escrevo. 12 semanas. Tá. É muita coisa. Depois aí eu leio tudo e pego algumas coisas pro meu poemas. A gente vai mostrar para vocês agora um livro que retrata todos esses poemas, inclusive as obras da Cláudia também. Então, eu tenho 5 livros. Esse livro é o Sutil Felicidade. É o único livro que eu tive a ideia de colocar as minhas aquarelas, os meus acrílicos, meus óleos, fotografados, obviamente. Então, são 3 partes o livro. A primeira parte é a frente do corpo, tem 10 trabalhos meus de artes plásticas. Sim. Tem 72 poemas, que é a alma do corpo, e mais 10... quadros meus, que são as costas do corpo. Então, a forma é a minha artes plásticas e a alma são as minhas palavras. Você lançou 2 coleções de joias que eu achei muito legal, gente, porque você colocou nessas joias esses poemas, transcreveu para as joias. Eu acho que ali as pessoas, o público em geral, os fãs, eles não só compram aquela peça, mas também eles compram um pouco de ti naquilo, né? Nossa, compram. E compram um pouco deles, porque eles se identificam com o poema. Isso, exatamente. Por exemplo, tem um colar... Porque são as joias, são letras. Sim. Não é uma chapa escrita. São letrinhas. Letrinhas, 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 letrinhas. Então tem um colar que é ansiedade, é falta de delicadeza com o andar da natureza. Nossa, que é lindo. Aqui tem outro bracelete. Penso, logo a solidão desiste. Nossa. Legal. Que é baseado em Descartes, né? Penso, logo existo. Aí eu botei, penso, logo a solidão desiste. Nossa. E aí eu fui pegando trechos de poemas meus e fui fazendo anéis, brincos e joias. Foi um grande sucesso, né? Que eu já sei. Foi um grande sucesso. Foi um grande sucesso. Ganhei dinheiro naquele ano. Olha, aí sim. aí é
bom, né, Cláudia? Aí é bom. Aí tá, aí é bom. Ótimo. Aí une tudo. Útil ou agradável, né? Exatamente. Você é uma pessoa que tá muito além do tempo. Acho que você é uma pessoa que não conta o tempo, né? Porque a gente agora até... O tempo passa e eu fico. O tempo passa. Qual é o segredo, Cláudia, pra estar tão bem, com tanta força de viver e principalmente estar com um físico que a internet inteira fala que você não, o tempo não passa pra você, né? Que segredo é esse, Cláudia? Disciplina. Disciplina. Disciplina, persistência. Esse é o segredo, não tem mais nenhum segredo. E muito estudo, né? Eu estudo sobre saúde. Ah, também? Eu estudo, dou palestra sobre saúde. Nossa, que legal. Então... E a gente, a internet ficou assim, fervorosa ultimamente agora, faz um tempo que a internet não falava em outra coisa quando você refez aquela capa da Playboy. Foi. Gente, é sério, não, a gente olha a comparação, a gente vê que nada mudou, Cláudia. 35 anos depois foi. E nada mudou. Não, e agora eu fiz um novo nu lá em homenagem à mulher. Escrevi palavras, liberdade, sim, ser, poesia. Escrevi várias palavras no corpo nu. E aí eu dançava ao som de Chopin. Olha. E ficou lindo também. Deu muito alvoroço. Nossa, deu muito alvoroço. O alvoroço que a internet teve com essa capa, com quando você refez essa capa da Playboy, o que, que você passou na sua cabeça quando você viu aquela enxurrada de comentários, de pessoas falando, gente, por que o tempo não passa pra Cláudia? Qual é o segredo? O que, que ela faz pra se manter assim, 35 anos depois, igual a capa lá da Playboy? Não, mais ou menos igual. Não, mas o corpo até é melhor, porque eu não malhava na época. Verdade. Não malhava, né? Agora eu malho todo dia. Agora eu malho todo dia, até sábado. Até no sábado, Cláudia. Até no sábado, 6 dias por semana eu malho. Malho, faço yoga, faço esteira. É bom. Não que eu goste de malhar, não gosto de malhar. Já vou dizendo, não gosto de malhar. Não gosto de pegar peso. Gosto de yoga. Mas tem que malhar, né? Uhum. Tem que dar músculo. Tem que fazer o corpo... Né? Verdade, verdade. Que nem tem uma casa bonita para o seu ser viver. Sim. Porque eu não sou o meu corpo. Sim. Apenas entrei nele, sim, para meu confronto e conforto. Um dia eu percebi esse modus vivendi. Eu sou mera inquilina. Olha. Eu vejo através da retina, mas ela eu não sou. Ela é uma simples janela na qual o meu eu se debruça e eu estou. Casa não é inquilino. Isso. Obra de arte não é museu. Sim. Som não é piano, violino. Corpo é um mero reflexo do meu grande eu. Nossa, gente, essa foi olha. Uma das poesias. Gente, então a gente já sabe aí, olha, da onde é um pouco mais do segredo da Cláudia aí, para se manter tão bem, para se manter tão jovem, para se manter tão linda como ela tá hoje. Muito obrigada. Cláudia, queria muito te agradecer por esse papo, sobre a sua arte, obrigada, e principalmente sobre essa sua alegria imensa de viver. Muito obrigado, tá? Ai, nossa, muito obrigada. Você é um amor. Ai, um que amor. Bom. Aguardo vocês aqui na próxima quinta-feira com mais uma entrevista exclusiva aqui no Sintonizado para vocês.